Vasco, hoje você vai ser humilhado aqui na Ilha do Retiro. Eu ser humilhado por você, Esporte? Tudo tem limite, né? Vai, Diego Souza! Quem é Diego Souza comparado ao Profeta Hernanes? Caraca, já comecei perdendo, Vai, Verrete! Prepare-se para perder mais um confronto, Vasco, já que no confronto anterior você me deu uma dica. Diego Souza! 2-0. Vai, Wagner Love! Acabo com ele, Juninho Pernambucano! Deu sorte! Vai, Lucas Lima! Lucas Lima Alex Teixeira! Ufa, empatei. E agora eu vou ganhar de você. Sabe por quê? Porque eu sou maior que você. Vai, Vasco! Você é maior que eu? Tá de sacanagem, né? Vai, Esporte!